Salve, salve família Tsunami, começando mais um vídeo. E olha aí quem tá no trato. Vou só recolocar o som aqui e vou mostrar pra vocês também esse sonzinho tocando, que ninguém ficou acreditando que é só dois alto-falantes de 150 watts. Então bora aí, tamo junto. É, rapaziada, o carrinho agora ficou de roubar a cena, tá? Nu! Olha aí pra vocês verem. A lata, como é que ficou. Você tá doido? Olha essa interna, só. Agora ficou no padrão que eu gosto, ó. Ficou zero. Os comandinhos do volante. Os banquinhos da Cross. Olha isso. Olha o painel. O melhor painel que tem aí, ó. Não existe outro, só. Esse trem de colocar DVD no IG5, muita gente gosta, mas eu particularmente, padrãozinho tem que ser esse aí, só. Olha aí, interninha. Painelzinho de modo, como é que ficou? Aqui ainda vai vir uma 5000, né? Bateria, os negócios, a gente vai mudar esse painel, né? Isso se ela não voar, porque, igual eu já comentei aí, tá pra jogo, tá, pessoal? O carrinho ficou, olha, você tá doido, só. Arinho 18, Long Beach, pneuzinho zero. Olha o brilho da lata desse trem, né? Ficou maravilhosa. Tratamento aqui, pessoal, quem fez foi o Brunão, né? A gente passou o desafio para ele aí, que o pessoal lembra no começo do canal, tava dando tipo assim uma diferença muito gritante, né? Porque o carro foi polido errado e tal. Brunão deu um trato nela aí e melhorou demais da conta, só. Esse carro tava complicado, tava me incomodando. Brunão conseguiu dar um trato aí que amenizou demais da conta. E olha aí, você tá doido? Então bora colocar a caixinha ali, né? Já soltar aqui, botar a caixinha aqui pra botar aquele sonzinho aí pra vocês. Já coloquei a nossa caixinha aqui, ó. Aí, ó, os dois Unilike de 150, duas cornetinhas, né, o famoso birubiru, que é aquelas cornetinhas, quer ver? Eu vou mostrar aqui pra vocês, que não tá encaixado ainda, eu vou ligar, ó. Da Strund, olha lá, 160W, mas vocês já viram, né? Então vou colocar ela aqui, já ligar o som e mostrar pra vocês como é que tá o sonzinho. Então, rapaziada, vocês podem ver aí, ó, o radinho. Configuração com o carro desligado, tá dando ali 12, tá precisando dar uma carregada que o carro ficou parado pulindo lá. Mas o som representa, só. Aí. Sinta nossa força e qualidade. Grave pressão. Você sente só martelada seca, só. É a solução, é a solução. Temos profissionais visitando o Brasil todo, que representa pra te mostrar o que é potência, pra te mostrar o que é potência, pra te mostrar Circuito Metropolitano, o patrocinador oficial do verão 2009. A Lourinha tá convocando a mulherada até o chão, a mulher. Aí, ó. Agora com a mala fechada aí pra vocês verem como é que o trem fica, hein? É 150 watts, tá? Lembrando, tá, pessoal? Ó. Sinta nossa força e qualidade.
sabe. Então é isso aí, rapaziada. Gostou? Deixa o like. Quer ouvir mais? Deixa aqui nos comentários a música que você quer curtir aqui. E a gente vai mostrar aí pra vocês. É isso aí. Tamo junto.